Uma palha. De noite são aqueles sapatos que você tem que entrar pra fechar. Justiça Guimarães e mostra o guarda-roupa e sapatos. O que esse povo gosta tanto de sapato, hein, gente? Vem cá, essa bota é uma Spice Girl praticamente, né? Essa bota aqui, eu sinceramente confesso que nunca usei. Sapato tem uma coisa de fetiche também, né? Tem gente que acha o pé a parte mais sensual do corpo. Então tem homens que, de repente, eu saindo com essa sandália aí, é capaz do cara ficar imaginando coisas e tal. Olha aqui, com licença, Suzana. Ai, meu Deus. Tchau, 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 tchau. Estamos aqui com os vários tênis de Suzana Werner. Me mostra, aquele vermelho ali. A maioria aqui são sapatos de noite, porque eu acho que sapato... De noite são aqueles sapatos que você tem que entrar pra fechar. O pé termina aqui, mas o sapato vai até... Acho que esse sapato é feito pra matar barata, encanto. Fala. Pode ser, viu? Antes da barata chegar no seu pé, ela já tá morta. Sapato é todo um ritual, né, Suzana? Ah, com certeza. Eu já vi também que você gosta das... Olha, tem muitas botas. Eu sou... Olha essa. Gente! Olha que barra. Ai, que bárbaro. É uma bota bem louca. Tem esses de couro, olha, cinza, que graça. Linda, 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 linda. Eu sou tão maníaca por bota. Essa daqui é a cara de Suzana Werner. É guerreira. Essa é guerreira, né? É guerreira, essa é minha melhor amiga. O quarto da Suzana Werner é feito quarto de boneca. Além da mania de sapatos, a musa tem uma coleção incrível de ursos e bichinhos de pelúcia. Um prato cheio, ou melhor, uma prateleira cheia para crianças como... Bem, como a gente, hein, né? Olha, ela fez de propósito.